Pessoal, eu sou a Dani, esse é o canal Menina Especial e vamos continuar hoje a nossa semana junina, o hashtag Arraial da Dani. Quer conferir o passo a passo de hoje? Continue assistindo aí. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Ah, foi por isso que nós vamos fazer hoje uma caixinha com a fogueira de São João. Então eu usei uma caixinha sextavada, decorei ela com essa fita toda estampadinha e a gente fez um aplique de fogueira aqui em cima. E, pra quem curte o cheirinho, que eu não sou muito fã, a gente usou canela para fazer os tronquinhos da fogueira. Então, confere aí o passo a passo da nossa caixinha. Então, a gente vai usar a caixinha sextavada. Essa é 4x4, tá? Pode ser maior ou menor, depende do que você tiver aí. E pode ser outro modelo de caixinha também, pode ser quadradinho, redondinho. Tô usando essa fita aqui, ó, de gorgurão estampada, com essa estampa bem junina, né, de retalhos. Passamanaria grega amarela. Canela em casca. Tesoura, a nossa amiga cola quente, e EVA toalhado, bege, para pôr na tampa como se fosse a terra, e eu tô usando o EVA de glitter, amarelo e laranja para fazer o foguinho da fogueira. Você pode usar papel também, tá? Não tem problema. Eu tô usando EVA porque eu já tinha aqui. Então, bora montar nossa caixinha? Então, eu vou começar colando a tampinha da nossa caixinha no EVA toalhado, tá? Pra gente fazer o detalhe da tampa. Então, colei ele aqui, vou reservar ele, depois a gente corta o excesso. Então, eu tô usando a minha caixinha. Essa minha caixinha, eu fiz o teste, a tampinha encaixa se eu colar a fita aqui em cima, tá? Você tem que fazer o teste na sua, que tem caixinha que ela não encaixa. Se você colar a fita aqui, a tampa não entra depois. Eu teria que colar a fita pra debaixo da tampa. A minha encaixa, tá? Então, eu já fiz o teste antes. Então, eu vou colar a fita dando a volta toda nela. Essa nossa fitinha estampada aqui de retalhos. E o legal é que essa fita, essa caixa fecha sem ter que colar pra baixo, que aí a fita ficou do tamanho certinho da caixa, tá vendo? Aí já fica tudo certinho. Então, ó, já colei a fita em toda a volta da caixinha, já tirei o excesso aqui, já encaixei a tampa, vocês viram? A tampa encaixa certinho mesmo com a fita, tá? Pra dar acabamento na tampa, a gente vai usar a grega amarelinha. Dando a voltinha na tampa, dá o acabamento da tampinha na volta da tampa, né? Vê aqui onde ficou a emenda da fita. E começa a colar a passamanaria. Focando sempre em tampar a borda do EVA, tá? Aí vem dando a volta em toda a caixinha. Então, a gente vai montar a nossa fogueira agora em cima da caixinha. Já tá toda bonitinha aqui a nossa caixinha. Vou montar a fogueira. Então, eu peguei um molde no Google de fogueira. Eu vou deixar ele na fanpage, tá? E eu copiei ele espelhado. Como que é espelhado? Passei ele assim, no EVA de glitter. E aí, eu virei ele ao contrário e copiei também no EVA de glitter. Pra fazer dois lados espelhados. Que aí a gente vai colar um sobre o outro. Tá? Pra fazer um aplique duplo. Aqui na parte de baixo do foguinho amarelo, que é o maior, eu cortei essa abinha maior que a gente vai usar pra abrir e colar na tampa, tá? Deixar ele em pezinho na tampa. Essa parte maior que eu cortei no amarelo, eu fiz ela com 7 centímetros, já contando a abinha. Então, ela tem 5 centímetros, mais 2 centímetros de aba, tá? E essa parte menorzinha que vai no centro, que eu fiz no laranja, eu fiz ela com 3,5 centímetros, tá? E ela não tem abinha, porque ela só vai no centro. Como é que a gente vai montar o nosso foguinho? Como eu falei, eu fiz ele espelhado, né?
Então, a gente vai primeiramente colar um amarelo no outro. A gente faz ele espelhado para quando a pessoa olhar dos dois lados, tanto na frente quanto atrás, ela vê o foguinho. Você vai passar cola nele todo, exceto na abinha aqui, tá? Que a abinha a gente não vai colar, porque a gente vai abrir ela ao meio. E aí você posiciona um sobre o outro, bem certinho, e vem colando. Aí você olha, você precisa passar cola em mais algum lugar. Como eu falei, na abinha você não vai colar, porque a gente vai usar ela pra fazer esse movimento aqui, tá? Você pode até ir fazendo a dobradura nela, que ela já vai ficando no lugar. Aqui ela tá precisando de um pouco mais de cola. A gente passa um pouco mais de cola aqui. Fecha. Abre bem as abinhas, pra ela já ir ganhando o movimento dela. E aqui no meio, a gente vai vir colar o foguinho que a gente fez laranja. A gente cola um de cada lado. Que é pra dar, como eu falei, independente do lado que a pessoa olhar a caixa, seja de frente ou de costa, ela vai ver o fogo da fogueira, tá? E a gente vira, do outro lado a gente cola o mesmo foguinho laranja. A gente vai pegar a nossa caixinha e a gente vai posicionar aqui a nossa fogueirinha, ver onde a gente vai colocar ela. E a gente vem colando. Passa a colinha nas abas que a gente fez aqui. Posiciona a fogueirinha. E cola. Aí, viu? Ela fica em pezinha com a abinha. Dani, por que você não fez uma abertura pra essa abinha ficar lá embaixo? Porque a gente vai colar agora a torinha da fogueira. Eu tô usando canela em casca pra fazer as torinhas da fogueira, tá? Que ela lembra bem um tronquinho mesmo. Aí você pega 2 canelinhas e cola uma de cada lado. Que aí ela já vai tampar a abinha e vai ficar sendo o tronquinho da nossa fogueira. E tá pronta a nossa caixinha fogueira. Bora pular a fogueira, São João. Gostaram? Ficou muito da hora, né? Bem facinho. Como eu falei, eu vou colocar o moldezinho que eu usei pra fazer a fogueira. Eu peguei no Google, tá? Mas eu vou colocar lá no álbum moldes e imagens da fanpage. Vocês podem pegar lá, quem quiser, tá? Então, espero vocês aqui no próximo Passo a Passo amanhã pro nosso Arraiar da Dani. Beijos, tchau!